gente. Of that debt is out. Take 2, ação. Mas é bom pra gente. Não tô aos três. Porque chocou eu quando ele... Ironia, né? Que era linda e tudo. Não prestará ser. Ele não dirá que ficou olha só como as pessoas. I am neurotic. Back and forth between. Nossa, desce da manhã. Picking space. Action. Tem filmar. Vai, bora lá. Tá bom, bicho. Continua tratando a polícia e contar o que provas contra ele, ele vai encontrar.
Star Wars. A gente considerou o certo, né? Ação. One party. Sim, sim.